Para que isso? Ah, o Nando, velho de guerra, chegando aí. Seu patrão chegou. Seu dono, seu pai. Não sei como é que você chama ele. Seu pai chegou. Aí vai levar os homens lá no arto. Eles vão roçar hoje. Fala, chefia! Que rebuliço que vocês arrumam, hein? Já vão pra luta roçar pasto.
Que buzinada, hein? Trio parada dura. Ah, Sadam. Queria tirar uma foto, mas você fica mais desafastado um pouquinho. Mas deixa, depois eu tiro. Ah, meu pé aí. Ó, meu, ó, o de baixo é meu. O de cima é do judeu. O de baixo é meu e o de cima é do judeu. O de cima é do Sadam, né? Vem, Reginaldo. Balangando as barbelas. É o galo ao primo canto. Eu não consegui filmar o galo ao primo canto ainda. Aí eles vão pra lá, vem pra cá, vão pra lá, vem pra cá. E não para no lugar. Não para quieto no lugar. Cadê o galo ao primo canto? Vê se eu consigo fazer um vídeo dele cantando. Ou melhor, incluí-lo neste vídeo. E tá por ali, ó. Vamos lá ver o galo ao primo canto, Sadam. Aí lá, aí lá. Pior que ele não vai deixar eu chegar perto dele, não? Devagarinho, Sadam vem também. Sadam quer ver, né, Sadam? O galo ao primo canto, né?
ele quer ver o galo por enquanto. Peguei ele. Você viu, Sadão? O galo ao primo canto tá ali. Ó. É aquele lá, ó. Passando por trás da vaca. Hein? Opa, comadre, eu aqui, comadre. Por favor, mantenha a distância. Ah, Saddam Hussein. Esse é o Saddam Hussein. Que o Hussein já morreu, né? Aí ficou o Saddam Hussein agora. Saddam Hussein. Ah, ó, olha, onde é que você tá querendo botar o bico aí? Cuidado, hein? Todo mundo de barriga cheia. Tem que ir lá filmar os bezerros um pouquinho. Aí já estão no sol lá já, ó. Lá já tá batendo sol lá. Cadê o galo ao primo canto, hein? Tá lá em cima? Não. Onde é que ele tá? Nem sei. Ele tava por aqui, ó. Já vazou pra lá. Não sei pra onde que ele foi. Saddam, rapaz. Ficou meu amigo, Nandi. Você precisa de ver. Aonde eu vou, ele tá colado. É... Né, Saddam? Virou meu amigo. É. É. Falou, Nandi. Daqui a pouco eu tô indo também. Que vão só vai soltar os bezerros delas, olha. Elas ficam tudo apreensivas. Precisa dar mais uma mamada, vai tudo correndo, olha. Tudo correndo. Pra ver os fios. Quer ver os fios? Vamos lá ver os fios? Vamos lá ver os fios, Saddam. Vem. Vai soltar os bezerros? Ah, tá. Aham. Depois que ele vai soltar pra mamar. Por enquanto não. Ah, a gansa procurando o marido, olha. Tá aqui, comadre. Olha ele aqui, ó. Ela perdeu o Saddam de vista, ficou doida lá. Gritando, gritando. Tá aqui, seu marido, tá aqui, minha filha. Pode ficar tranquila. Tô cuidando dele pra você. É. É, não, Saddam é gente boa. Saddam é gente boa demais. A fêmea dele que fica doida. É. É com ciúme, mas ela não deixa chegar perto dela, não. Deixa
ter filhotinho aí. Ah, é? Ah, aí vai ficar bonito, hein? Vai. Sempre bota dois, hein? É, né? Vamos passar ração, meu. Se você quiser filmar lá pra baixo, pode filmar também. Tá bom. Ficar por aqui no meio dos animais aqui. Aí você botou os bezerros para comer uma raçãozinha. E aí depois você solta ele para mamar mais um pouco. Depois eu solto aí um pouco, aí ele mama. Aí eu coloco e corta as águas com o mato. Aham. Uhum. Aí sim. Carneirinho é bom. As comadres sempre preocupadas com seus filhos, né? Todo mundo no curral agora. Eles estão comendo raçãozinha agora. Daqui a pouco eles vão dar mais uma mamadinha. A comadre lá, desesperada. Ah, lá onde é que ela tá? Hein, seu Zé? Ah, tá. Ah, sei. Ah, sim. Ah, aí você vai guardar lá na geladeira. Ah, domingo, né? Aham. Ah, sei. É, tem que vacinar mesmo, né? Ô, comadre. Tá querendo cutucar em mim? Não, né? Você quer ver seu bezerrinho, né? Pode ficar aí, comadre. Eu vou pra lá. Seus filhos estão comendo ração. Daqui a pouco vocês vão dar mamar ex. Que o homem vai soltar ex pra mamar. E agora o sol começa a bater aqui. Olha o João dos Barros. João de Barros. A viuvinha chegou e espantou ele. Pra não dizer que foi eu, né? Que foi, Sadam? Que foi, Sadam? Que foi, Sadam Hussein? Hussein, Sadam Hussein. Não é Hussein, não é Hussein. Esse é o Sadam Hussein. O
Russin era mal, né? Você é bonzinho, bonzinho, é o Russin. Vamos lá ver as vacas comendo? E o galo ao primo canto tá por aí. As galinhas estão tudo lá querendo ciscar a ração. Ah, chegou o carro para poder pegar o leite. Ele vem de marcha ré, rapaz. Sumiu no meio das árvores. Ah, não, vem ele ali, ó. Marcha ré que ele vem. Ih, mas aqui, todo jeito que eu vou, não dá para filmar, gente. Tá dando para ver direito, não. Mas eles estão pegando leite. Opa! O mais tá banando as orelhas? Olha lá, ó. Acabaram de pegar o leite e vão embora. Vai com Deus. E o meu fiel companheiro tá aqui, né? Eles vão para lá e para cá, mas o meu amigo tá aqui comigo. É, meu amigo. É, meu amigo. Vamos lá ver as vacas, meu amigo. Vem. Vamos lá ver as vacas, meu amigo. Vem. Vem, amigo. Daqui a pouco ele está aqui pertinho de mim. Vem? Vem, garoto. Vem, menino.
É, menino. Oi, menino. Fiel companheiro. É, a bateria tá indo pro saco. Vamos ver se dá tempo do... Vamos sortar os bezerros. Pra eles mamar um pouquinho, né? Se não der, eu faço do celular, mas... O celular também tá... Tá ruim pra filmar dele. Esquentando. Atrapalhando tudo, mas vai dar. Se não for aqui, vai ser lá. E por falar em bezerro, vamos lá ver aqui as crianças. Vamos lá ver as crianças. O que, que as crianças estão arrumando? Elas estão comendo ração. Vamos lá. Opa, saúde. Comadre deu um espirro. A criançada aí, ó. Ei, curioso. Quer ver o que tá na minha mão? Não é de comer, não, bobo. O que foi com o Mate? Seu filho tá aí dentro, pode ficar tranquila. Seu filhote tá aí dentro, tá? Passando bem, obrigado. Ele vai. Ele tá comendo uma raçãozinha, sabe? Enchendo a pança, daqui a pouco vai dar uma mamadinha no cê. O homem vai deixar. Ah, o Sardão ficou lá, ó. Quando eu vim pra cá, ele não vem muito pra cá, não. Acho que ele não gosta. Vem cá, amigo, vem. Filmei os bois, bezerro, os gansos, os marrecos. Vai botar pra mamar agora, seu Zé? Vou
mamar. Ah, tá. Vou mamar porque... Tem peixe aí que corta em 2 horas, 3 horas, mais ou menos, 2 horas, 2 e meia. Aham. Depois eu ponho mamar e não. Tem já que sorte, já tira o leite e sorte. É. Ah, não. Deixa o bichinho mamar um bocado, né? É, ué. É verdade. É. Vem, gente. Vem cá, Sadana. Sadana, vem pra cá. Vem pra cá. Vai passar as vacas tudo aí agora. Vem. As vacas vão dar mamar. Ó, cuidado, hein. Cuidado. Vem pra cá, vem. Foge do caminho das vacas. Elas vão dar mamar agora, o fiote. Vai botar pra mamar. Vamos passar de lá. Ah não, vamos ver aqui, vai soltar os bezerros ali, ó. Vai lá, bezerrada. Vai mamar, bezerrada. Vamos mamar, gente. Aproveita o último leitinho, hein? Só amanhã agora. Só amanhã cedo, é. É, 5 horas da manhã, vamos estar agarrada de novo nas tetas da mãe de vocês. Ah, você dá uma lavada no curral. É, tudo limpinho, é bom, né? Ah, é. Mama, menino. Aproveita. Vocês não estão com fome também, não? Barriga cheia também? Já mamaram hoje, já comeram ração. Né? É, tá tudo cheio. Aham. E depois eu tenho que tratar bem pra ele não enfraquecer. É. Aí você acabou de tirar o leite, de separar os bezerros, coisa e tal, você já lava o curral. Não, ficar tudo limpinho. Aí eu lavo, na hora que eu quero tirar. Aham. Aí eu deixo pra lavar, depois que esconde, que aí eu... Ah, é melhor. Eu de lavar de é verdade. Mas tem matar cabrito, velho. Ah, é, né? Aham. Aonde que ele foi? Ali no Sidonil. Ah, Sidonil. Eu já estive lá. Esse é pra... É um pouco dos amigos dele que é na Sony. Ah, é isso mesmo. Vai ter um negócio da reunião, né? Ele falou. O Nato é na Sony, não? Eu acho que é. Que ele falou que vai ter reunião sábado. É, pois é. Ah, rapaz. Hã? Esse negócio não é bom não, né? Ah? Negócio não é bom não, né? Ah, não tipo. Eu também não. A religião é meio doida. É. O clima ali também é... O cara ali da frente ali também é... É, né? Aham. A mulher dele que vinha pra lá, vinha tudo, matando ali. Aham, sei. Ah, tem é doido comigo. É. É, rapaz. É verdade. É verdade. E vem que esses homens estão brigando agora com a presidência lá, que vai quebrar não sei o que, se não fizer não sei o que, os aposentados. Aham. Vai quebrar o Brasil. O Brasil não está quebrado. Há muito tempo. Saúde, mano. Não foi nós que quebrou ele, não? Não, foram eles lá, ué. É o governo lá dentro. É, ué. Você vê que tem... Quatro governadores presos. Pois é, ué. Tinha que ter tomado o dinheiro dele. Tinha que devolver. Devolver tudo e deixar ele, podia passar ele, sem nada. É, pelado. Com a mão no bolso. Aí eu queria ver. Seria bom. Aí seria ótimo. Aquele
É, uai. Verdade. É, você pensa bem, rapaz? 40 mulheres que lá não estavam suados, tem mulher que morreu. Pois é, ué. Morreu uma foi embora para Portugal, foi uma reportagem de uma mulher falando que está vendo aquele homem. Aham. Está lá em Portugal, tem vergonha de estar no Brasil. Pois é. Por causa desse trauma, né? É, um trauma, o marido dela largou ela. Pois é, ué. Mas ela não era culpada, né? É, ué, não era. Culpada, exatamente. É, rapaz. É, rapaz. Eles estão tentando segurar de todo jeito, mas não vão conseguir não. Ele vai vencer, você vai ver. É porque tá amarrado, né? É porque ainda não entrou as leis, né, que ele tá querendo. Porque o povo, os outros vagabundos lá vão tudo contra. Que eles querem continuar roubando. Aproveite, mama, nas tetas da mamãe. Ah, tá, consertei. E ele vai conversar com a gente e chega. Fica todo feliz. Ah, é, mas tá muito bom, né? Tá muito bem, né? Muito bem cuidado, né, dos animais. Pois é. Pois é, aí fica tudo bonito, né? É mesmo? Aham. Aham. É, ué. Que aí não pode, né? Pois é, seu Saddam. Tá terminando o vídeo e eu tô indo embora daqui a pouco pra Resplendor e segunda pra Vitória. Segunda-feira eu vou pra Vitória. É, aí só daqui uns 15, 20 dias que eu volto. Aí quando eu voltar, nós faz mais uns vídeos aí. Quando eu voltar, nós faz mais uns vídeos. É, eu moro lá. Ah, goiabeira, sei. Ah, sei. Ah, sim. Cariacica, né? Acho que é Cariacica. É, né? Ah, eu tô morando lá, tô morando aqui também, que eu passo uns 15 dias aí, todo mês. Aí eu fico lá e cá, lá e cá. É bom, né? Com certeza, meu amigo. É verdade. Meus parentes, minhas irmãs moram no Rio. Aham. Eu tenho um irmão que é uma terra boa no Rondônia. É?